Tô school, cara. Vai deletar também o NAC, tudo nas mãos do Lato, HS no punk, 1x3. Já deixou 1x2, ó o tiro no pezinho do Rami, meu Deus. Sem colete, o Lato ficou com apenas 60 de vida. Varou o realzinho! Que isso? Lato! Lato! Que? Lato! Que? que ele fez, moleque? Passou varanda. Acho que passou tudo. Não escutei nada do cara, velho. Bateu varanda na morte. Eu molotovei, mas pode ter passado. Tem outra banca, sei lá, vou pedir, nada na azul. Fire in the hole. Pode bagar. Matei. Boa. É na esquerda, na esquerda, na esquerda. Só tem ele na esquerda, mata. Tem dois. Ué? Tem dois. Tu botou TK. Eu também te dei TK. Eu morri? Pra TK? Passei. Um cara pra base CT. Parando. Ai não. Eu trapo o cara. Bombe. Nada bombe. Deixa eu ver. Vendo costas. Nico. Tô vendo costas. Nico, toma cara. Nossa, no cara, velho. Que isso? Foi a Jussi, véi. Deixa eu focar, velho. O boneco dele foi todo molenga saindo. Todo bonitinho ali. Eu vou chorar, mano. Aguentou aqui a força, que agora aqui ainda tem. É, rapaz. E atropelo, né? Os rounds que a Imperial acelera. Oh! Que é isso? O Varadão encaixa de. Vai ser B. Meu Deus, eu não acredito que eu apertei. Ah, não, cara, não, cara, não. Ai. Eu vou tentar acertar essa smoke aqui. Não, não, tá bom. Tem uma smoke aqui. Treinar essa molotov, hein, ô. Nossa, ô, Pitão, olha essa bala. Na moral. Out long. I'm coming, bro. The smoke city. I'm in the top of the box. Checking. Hit one. The fuck? They're going for the ace, my boys. Nice things. The guys pushed me, so basically. I think they're nice. Woo! Tá sim, salve meu mano, sai fora tio. Ô, o Fênix comendo feijão, eu virei e falei assim, tá ligado que feijão tem ferro, né? Aí ele virou e falou assim, ah, eu adoro ferro. Tio, que eu vou falar pro cara desse, velho? Ah, louco, velho. O cara meteu essa, tio. Cara mandou que adora ferro, tio, depois falou pra ele, você gosta de tomate. Não. Wait, I'm smoking door. One bullet. If I kill him, bro, I kill him, ok. Woo! Bro. Então, acabou o treino, né? Aí eu peguei e fui no banheiro, tá ligado? Aí... Nossa, a guerra com 88. Aí... Eu tava mijando no mictório e tal. E, mano, o mictório daqui não dá pra entender. Tipo, eu tenho um espelho na frente, tá ligado? Então, tipo assim, mano, se o cara vier do seu lado, tipo, a altura do espelho, se você olhar pra frente, você vai ver a do cara, porque, mano, é impossível não ver, porque o espelho é muito mal colocado, né?
Aí beleza, não, agora eu não ouvi essa prática, peraí. Aí. Não, muito mal feito, né? Mas aí beleza. Aí eu tava mijando e tal, não sei o que, aí tum, entrou uma pessoa no banheiro e tal, aí eu olhei no espelho, era o Mei, tá ligado? Era o Mei, né? O Nath. Aí o Nath pegou e entrou, moleque, ele pegou e veio vindo do meu lado assim, filho, e eu tava mijando, né? Meu amigo, quando ele viu o tamanho do susto que ele ia levar, né? Que ele já tinha levado. Ele, eu juro por Deus, ele deu a meia volta e entrou na cabine pra mijar. Eu não tô zoando, eu juro pela minha. Window one. Nice. He's outside B now. There's the window guy. And Xbox. Dude. I didn't kill it. He was towards Edward. Probably short with M4. Nice. Quer falar? Bota a pressão no fundo. Não, relaxa. Bota a pressão no fundo quando eu falar aí. Jambio no fundo. Tô piado já. Mano, rushou B, velho. Peguei o B. Eu vou estar pro fundo, calma. Tá dando uma afinada. Mano. 9 milhões de views o vídeo. É brincadeira isso, velho. Lá vem. Dá pra acreditar num bagulho desse, véio? No que chega a fazer o ser humano? Não tem condição. Manda um salve pro 101 Negão, um abraço. Tamo junto, 101 Negão. Ó, eu só jogo agora. A partir de hoje, hein? Conversei com a KNG, hein? Eu só treino de uniforme. Porque a hora do jogo não dá diferença. Pra não pesar a camisa. Hein, Ken? Pra não pesar a camisa, pô. Porque aí o cara fica lá jogando de pijaminha. Chinelo, de dedo, refrigerante do lado do monitor. Aí chega no campo e a camisa já pesa. Porque a camisa do MBR pesa. Eu só treino de camisa. Ó, pode dizer que eu tô de camisa aqui já. Dia inteiro de camisa. Tô trabalhando. Porque o trabalhador que tá aqui no chat, ele vai se uniforme pro trabalho? Não vai. Ele põe a... Um jogador de futebol quando treina, ele tá sem camisa? Já viu o jogador de pijama? Nunca vi. No Corinthians, o cara senta de pijama no campo? Você tá louco, irmão? No Palmeiras, então? Nem se fale. Só treina de uniforme a partir de agora. Nice. Super hit. Vjeżdżam do wamy. Vjeżdżam. Bez. Długi, nie bez. Bez. Zajebiście pago. One sick. Ej, weź się dokład. Ale spoko. One sick. Dobra. Tu tam smoka. Ale mam dwa. Pago ma mało. Jest dziura smoku czy nie? Jest, z lewej. Lewo, lewej. Przestrzelaj w to pago jak możesz, to lewo. O. Pięknie. Ostatni. Patrz se standi. Dobra. Ja obchodzę go. Mamy masz na widoku. Masz go, Pago. Dawaj, chodzi kamo. Może być dywan. Dala, lord. Elegant. Yes, Pago, co rozdał. Ace! Priscilo. Oi, falem aqui. Priscilo, ex-namorado do Gaules. Eles não me satisfaziam na cama e eu estou na busca de novos homens pra namorar. Me chama no WhatsApp deles e vamos. Que isso, rapaz do céu. Não é possível. O pessoal tem probleminha mesmo, hein? Não é possível, tem que estar com o óculos aqui uma hora dessa pra poder ler um donate desse, rapaz.